dia você fica sabendo aqui no Big Hour Antena 1. Ears and Ears tem novidades aos fãs. É a faixa Crave que irá compor o próximo álbum Nightfall. Novidade tão aguardada tem previsão de lançamento para o dia 7 de janeiro de 2022. É o terceiro disco do atual projeto solo do vocalista Ollie Alexander, o primeiro desde 2018. Mas aqui no Big Hour a gente curte um dos grandes sucessos. We'll be right back.
Gavin James. What am I supposed to do without you? Is it too late to pick the pieces up? Too soon to let them go? Do you feel that it's just like I do? Your face, it makes my body ache. It won't leave me alone. And this feels like drowning, trouble, sleeping, restless, dreaming. Let's go. If you have a life, you put a fucking line.
aqui na Antena 1 e Nexus. Come on.
Atacarejo. Muitos benefícios para aproveitar. Baixe o aplicativo Meu Licomix e cadastre-se. Basta inserir seus dados e informar o CPF no caixa para ganhar descontos especiais, receber o seu dinheiro de volta com cashback, concorrer a sorteios e ganhar selos de desconto. Aproveite todas as vantagens exclusivas. Ecomix Atacarejo. Leve mais, pague menos. Dia 6 será uma quarta-feira vital para muitas pessoas. Aquelas que precisam da ajuda da Liga Feminina de Combate ao Câncer. Distrito Federal e então? Declare, querido. Sei que o seu... Tá, é uma situação muito difícil. Liga Feminina de Combate ao Câncer de Bagé. Apoio Antena 1. Atenção, passageiros. Última chamada para o dia do representante comercial. Embarcar no universo do representante comercial é estar presente de norte a sul do Brasil. Profissionais que têm a missão de representar empresas nos mais variados produtos com ética, profissionalismo e experiência. O representante comercial está na cidade, no campo, na indústria, no comércio e principalmente na economia do Brasil. 1º de outubro, dia do representante comercial. Uma homenagem do sistema Confere Cores. There goes my heart again. All this time I thought we were pretending.
Fire.